No Brasil, o setor de construção movimenta a economia, sendo um pilar importante para a evolução da infraestrutura e para os novos empreendimentos. Para garantir a eficiência e agilidade em todo o processo de construção, uma gestão que conta com tecnologia de ponta a ponta faz toda a diferença na cadeia do setor, otimizando assim seus processos e trazendo mais produtividade e rentabilidade. Vamos conferir como acontece? É muito importante que todo o processo da cadeia seja bem definido. E com a combinação de ferramentas eficazes, ganha-se um planejamento dos recursos de material, equipamentos e mão de obra, redução de custos e gerenciamento de toda a construção sob controle. A etapa de viabilidade e planejamento é um dos principais desafios para se chegar ao empreendimento ideal. A adoção de tecnologia nesse processo é fundamental para avaliar se determinado terreno possui potencial de vendas ao analisar a região, mercado, custos e tipo de empreendimento, contribuindo assim para melhorar a performance e rentabilidade do negócio. Com o terreno certo, o desafio é ter a gestão da construção sob controle, cuidando de todos os orçamentos, planejamento e cronograma, compras e contratações e gestão de pessoas. Ter um sistema que permite todo o levantamento de quantitativos de atividades e materiais para a realização da previsão de custos da obra a partir de um projeto pronto, permite uma melhor programação no dia a dia da obra. As tecnologias já possibilitam uma gestão do começo ao fim do projeto, conectando todas as etapas do processo construtivo. Com o gerenciamento da construção sob controle, é hora de cuidar das vendas. Ter uma ferramenta de gestão de vendas que te apoie com inteligência de negócio e te permita realizar todo o processo de forma 100% digital é fundamental para o sucesso das vendas. Isso também ajuda o corretor a ter uma ferramenta para negociação. Tendo acesso a um aplicativo de vendas com a mobilidade para apresentar o imóvel em qualquer lugar, com todas as informações que precisa, na palma da mão. Quanto ao financeiro, após a compra do imóvel, gerimos o processo de contrato e cobrança do cliente, enviando mensalmente boletos e realizando operações tendo a área de recebíveis sob controle. Ter ferramentas de contato para essa gestão do relacionamento melhora a satisfação do cliente e permite ao comprador do imóvel realizar de maneira fácil e digital todo o acompanhamento financeiro e da obra, como documentos, andamento, boletos e antecipações de parcelas. Por isso tudo, acreditamos que a adoção de tecnologia na construção gera dados que vão permitir mais eficiência e rentabilidade na gestão dos negócios. Sênior, tecnologia para gestão. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Já estamos ao vivo. Sou Neto, gerente regional da Sênior, da Mega. Quero agradecer a participação de todos nessa semana muito especial, que é a Semana da Construção promovida pela Sênior. Nessa semana já passou muita gente importante aqui, muito tema legal já foi discutido, né? E hoje falaremos de um tema que todo segmento vem se movimentando para entender, saber sua importância, como implementar, que é a sustentabilidade e a ESG na construção civil, né? E para isso, temos como convidado hoje, nada menos, nada mais, aí que o Roberto Souza, mais conhecido como Bob, da CTE, né? Que está aqui com a gente hoje, e vamos passar essa horinha junto aí, falando desse assunto que é tão, realmente tão bacana e está em evidência. Bob, queria te agradecer a participação. Se apresente também aí, fique à vontade nesse nosso bate-papo. Muito bem, bom dia a todos, bem-vindos aqui na nossa live. É um prazer aqui para o CTE estar aqui com a Sênior, né? Somos Sênior Mega, já parceiros de longa data, temos clientes em comum aí na área da construção. E a Sênior Mega também participa de uma iniciativa muito bacana nossa, que é a Rede Construção Digital Industrializada, que é um ecossistema de relacionamento e inovação setorial com 72 empresas da cadeia produtiva, que está implementando um movimento de transformação digital e industrialização da construção.
Né? Então, é um prazer estar aqui e vamos discutir esse assunto que está muito, muito presente hoje, que é o ESG e a sustentabilidade na construção. Então, vamos bater um papo aqui, descontraído aqui, vamos ver se a gente consegue ajudar a entender um pouco melhor esse movimento todo, os desafios que nós temos aí pela frente. Bob, muito, muito legal. Realmente, obrigado aí por ter aceito o convite. Sei que tua agenda é corrida, mas se tem uma pessoa no Brasil que conhece esse assunto, é você. Realmente, a Sênior hoje é líder, né, em construção civil, como provendo soluções no mercado. E saber que temos um parceiro como vocês há tanto tempo junto, vários eventos juntos, ajudando ao desenvolvimento, transformação digital no segmento da construção, é muito bacana, tá? E vamos lá, ter um papo muito descontraído aí, tentar passar a mensagem para todos que estão participando, né? Visto que essa semana aqui realmente foi muito bacana. Teve só gente boa passando por aqui e tendo encerramento hoje com você, é para fechar com chave de ouro, tá? Mas vamos lá, Bob, o que é o ESG, ESG? Enfim, conte um pouquinho para a gente aí. É isso aí. Bom, só estamos ouvindo falar muito da sigla, né? ESG, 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 pós-pandemia, né? Pós não, porque estamos nela ainda, né? Não saiu. Mas não, principalmente no final do ano passado, essa terminologia começou a ser muito utilizada, né? ESG. E, na verdade, é o seguinte, é um movimento forte no mundo todo, é um movimento mundial, que ele é originário de fundos de investimento, né, que sinalizaram o seguinte, que nós temos que focalizar o que hoje o Fórum Mundial, Econômico Mundial, chama de capitalismo de stakeholders, ou capitalismo sustentável. Ou seja, pensar nos nossos negócios, seja a empresa, seja os empreendimentos, né, no nosso caso de construção, as nossas obras, ou na linha de fabricação de materiais de construção, nas indústrias de fabricantes, etc., a gente pensar de uma forma ampla, né? Sempre pensar na dimensão dos nossos impactos ambientais, nos nossos impactos sociais e na governança que a gente promove na empresa e nos empreendimentos. Então, é um movimento de transparência, primeiro de responsabilidade social e responsabilidade ambiental, é o comprometimento das corporações com essas duas responsabilidades, e a prática da transparência via a governança. Ou seja, os negócios serem mais claros, mais transparentes, você ter uma linha de impacto social positivo, de impacto ambiental positivo nas suas atividades. Eu vou, para melhorar um pouquinho essa minha explicação, eu vou subir aqui uma apresentação sobre o conceito do ESG, tá, que com algumas imagens ajuda. E aí, quem está nos assistindo, fique à vontade para formular perguntas e tal, estamos aqui à disposição para debater, né? O pessoal foi perguntando, Bob, eu vou pegando umas perguntas aqui, a gente vai respondendo, tá? Tá. Então, eu estou subindo a apresentação, ela está na tela já, não? Agora está na tela, Bob. Tá. Então, vamos conversar um pouco sobre o assunto sustentabilidade ESG, né? E vamos falar o que é o ESG. Só para a gente contextualizar, o CTE é uma empresa de consultoria, gerenciamento e software também na construção, focada no setor de construção, que está há 30 anos no mercado. Então, essas são as unidades de negócio nosso. A gente tem um foco muito grande, tem uma unidade de negócio que é só sobre sustentabilidade para novos empreendimentos, uma que é a operação sustentável para empreendimentos já existentes, que a gente dá consultoria para aumentar a performance ambiental e social desses empreendimentos, um CTE, uma unidade de negócio que é a Smart Cities, que a gente olha as cidades, sai das torres aqui, no caso dessas duas primeiras, e vai para cidades e para infraestrutura sustentável. Então, são três unidades muito focadas
no assunto sustentabilidade. Aí nós temos uma outra unidade que é qualidade e desempenho, que implantou gestão da qualidade em 1.600 empresas brasileiras, norma de desempenho, capacitamos mais de 700 empresas brasileiras já, uma unidade de inovação e tecnologia, que a gente trabalha com consultoria em gestão da inovação, em gestão da tecnologia, industrialização da construção, e também aqui nessa unidade é que está o programa nosso de SG, de capacitação SG. E o CTE é gerenciamento, que faz, aí não é mais consultoria, é gerenciamento de projetos e obras para fundos imobiliários, faz due diligence, gestão de ativos, gerenciamento de obras, etc. E nós temos duas outras unidades, duas plataformas, uma que é o Em Redes, que são encontros, a gente realiza eventos, promove a organização de redes temáticas, e o Autodoc, que é focado em software, SaaS, tudo via web, etc. e tal, que complementa, na verdade, o Sênior, né, e a Meca. Bom, esse é um propósito muito, muito forte nosso, que é inspirar mudanças positivas na construção e na sociedade. Né? Então, tudo que a gente faz é sempre para promover uma mudança positiva, que impacte positivamente a construção e a sociedade. Bom, vamos entrar no nosso assunto, o que é o SG, né? Toda a conversa vem já promovida pela ONU, promovida pelo Fórum Econômico Mundial, etc., sobre desenvolvimento sustentável. Ou seja, será que esse paradigma que a gente vem adotando para o desenvolvimento econômico, ele é suficiente hoje? Ele não está impactando excessivamente o meio ambiente? Ele não está gerando muita exclusão social? Então, é toda uma discussão sobre desenvolvimento sustentável, o que é, e a pergunta, né? Então, a gente tem ilhas de pobreza e ilhas de riqueza dentro do mundo todo, e no Brasil é a mesma coisa. Será que nós somos sustentáveis nesse sentido? Então, é um pensamento um pouco mais amplo, né? Como é que fica a pobreza e a riqueza, esses dois mundos, né? E os impactos ambientais que a gente provoca, o que nós estamos fazendo, né? E aí a conclusão, que se tem um consenso internacional, estamos chegando, que a solução tem que ser global para a gente promover o desenvolvimento sustentável. O ESG, ele vem nessa toada, entendeu? Ele vem desse ambiente do desenvolvimento sustentável. Então, qual é a ideia? A gente pensar globalmente no planeta, né, nos recursos naturais no planeta, para não exauri-los nas nossas atividades, e agir localmente. Então, no nosso caso, no setor de construção, como é que a gente age localmente para minimizar impactos ambientais, sociais, fazer governança, etc. e tal, né? Onde? Localmente, na nossa empresa, nos nossos empreendimentos, nas nossas obras, se for fabricante de material, na fabricação de materiais, etc. né? Para nortear toda essa questão do desenvolvimento sustentável, a ONU definiu os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável, né? E questiona hoje as empresas como é que o seu negócio pode fazer diferença no desenvolvimento sustentável. Então, o que a ONU vai olhar? Ela vai olhar a questão da erradicação da pobreza, como é que o seu negócio está contribuindo com isso, né? Saúde e bem-estar, não vou ler todos aqui, educação com qualidade, qualidade de gênero, então entra em aspectos sociais e ambientais, né? Uma série de questões, né? Redução de desigualdades, no caso social, consumo consciente e responsável, questões de água, questão de mudança climática, energia, né? Enfim. Então, ela dá um referencial para a gente poder pensar o desenvolvimento sustentável. Tá? E por que as empresas têm uma importância muito grande, né, para o alcance desses objetivos de desenvolvimento sustentável? Dos 200 maiores PIBs do mundo, 157 são empresas. Entendeu? Então, nós temos um papel muito relevante, isso, que vão impactar nas suas operações todos os ODSs.
influenciam no comportamento dos stakeholders, clientes, funcionários, fornecedores, etc. Né? O que começou a acontecer? Com o advento da pandemia, toda essa questão do desenvolvimento sustentável, ela passou a ter uma relevância maior. E aí veio o trinômio, né? Responsabilidade social, responsabilidade ambiental e governança. Ele adquire um protagonismo maior. O que acontece? O BlackRock, que é o maior fundo de investimentos do mundo, né? Que tem 10 trilhões de dólares sob gestão, o CEO geral global do BlackRock solta um comunicado a todos os seus CEOs, os vários fundos que eles têm no mundo inteiro, dizendo o seguinte: a partir de agora, o BlackRock só vai investir em empresas e projetos que estejam alinhados e tenham princípios ESG. Isso, como veio do maior fundo de investimento do mundo, criou em cascata uma adesão, né, nos fundos de investimento. Aí os fundos imobiliários, no nosso caso, já começaram a adotar posturas ESG, né? Isso começou em cascata. E a sustentabilidade, a governança, passou a ser uma tendência irreversível. Então, criou, vem do capital e vai embora, né? E o que acontece? Agora os próprios bancos entram nessa linha, né? Então, aqui no caso do Itaú, reduz taxa para construção verde e comprometimento ESG, né? Então, ele vai reduzir as taxas para empreendimentos, empresas que tenham foco em sustentabilidade, em ESG. O Santander está na mesma linha, o Bradesco na mesma linha, a Caixa Econômica Federal na mesma linha. Então, você vem dos fundos de investimento, dos agentes financeiros, isso que cria esse ambiente, né? Então, o ESG vem como nós estamos falando já, né, das três letras, o ambiental, o social e a governança. E o que exatamente nós estamos falando? O que está dentro? Se eu sou uma empresa, né, o que eu vou ter que pensar, uma incorporadora, construtora, um fabricante de material de construção, tal, tal, tal. Eu vou olhar as minhas atividades e eu vou mapear na área ambiental como é que eu estou contribuindo para a questão da minimização de mudanças climáticas, economia de água, energia, poluição e resíduos, biodiversidade e recursos naturais, qualidade urbana e uso do solo, riscos ambientais e acidentes, no social, direitos humanos, relações de trabalho, saúde, segurança e bem-estar, capital humano, equidade, né, fornecedores sendo tratados de forma socialmente responsável, comunidade, impacto na comunidade e sociedade e meu relacionamento com clientes e consumidores, né, meus stakeholders estariam aqui. Em governança, eu vou ter que pensar em políticas e compromissos que eu tenho, meu propósito, meus princípios, etc., uma estrutura de governança e compliance, como é que se relaciona os acionistas com o corpo diretivo, se tem conselho de administração ou não, corrupção e suborno, ética nos negócios, obrigações fiscais e legais, gestão de riscos, gestão de crises, segurança de dados e transparência e reporte. Como é que eu relato as minhas posições? Então, fundamentalmente, o ESG, ele navega por aí. O Bob, muito, muito legal saber que dos 200 maiores PIBs, aí 150 são empresas, né? Mais de 150, então a responsabilidade nossa é muito grande, né? Com relação à sustentabilidade, à sociedade, à governança, né? E saber que os fundos de investimento estão olhando isso de forma diferente e aplicando taxas diferentes, eu acredito que, de forma geral, realmente o mercado, de um tempo para cá, já vem olhando, né? E cada vez mais vai para esse caminho. E a ESG é aplicada em qualquer segmento, né? Qualquer segmento, enfim, tá sendo aplicado. Mas a construção civil, como que seria essa aplicabilidade? Como que nós hoje temos que olhar para que isso aconteça? Perfeito. Então, no setor de construção, e o setor já começou a se movimentar, né? A gente iniciou o movimento agora em fevereiro desse ano de ESG. Nós estamos já com 35 empresas, eu vou até depois apresentar o logo dessas empresas, quem são,
já em processo de implantação de sistema ESG nas companhias, né? Então, veja, aí você tem duas linhas. Uma são as ações da empresa de construção, de uma incorporadora, consultora, por exemplo, do ponto de vista corporativo, como é que ela faz a governança dela, como é que ela tem o seu código de ética, a sua compliance, como é que ela está estruturada em termos de governança corporativa, quais as responsabilidades corporativas que ela tem em relação ao ambiental, né, as questões ambientais, que linha ela tem, e o que ela tem também de comprometimento de responsabilidade social, projetos de voluntariado, tratamento da questão da diversidade, da equidade, uma série de, né, segurança, saúde do trabalho, tal, tal, tal. Então, isso corporativamente tem algumas diretrizes. E, depois, a gente vai desdobrar isso, a incorporadora, o consultor tem que desdobrar para os seus empreendimentos. Então, por exemplo, como é que ela, num empreendimento imobiliário que ela vai lançar, como que ela incorpora, por exemplo, no produto imobiliário, essa responsabilidade ambiental? O empreendimento vai ser certificado, né? Uma certificação ambiental, ele vai atender às normas, ele tem diferenciais sustentáveis que minimizam o impacto lá, porque um empreendimento você faz, você executa projeto, faz a execução da obra, só que ele performance, ele desempenha durante 40, 50 anos. É, o que você está gerando desse produto imobiliário de consumo de água, energia, durante gestão de resíduos, durante e qualidade do ar, durante 50 anos, tá? Quais as preocupações que você tem para incorporar no seu produto imobiliário? E, depois, no empreendimento, o ESG nos processos, escolha de terreno, no seu marketing e vendas, no seu projeto, na sua execução de obras, se usa sistemas industrializados ou não, como é que você impacta meio ambiente e o social, como é que você trata os trabalhadores, sua relação com o entorno, etc., tá? De uma forma geral, é por aí. Eu vou também só fazer subir aqui uma apresentaçãozinha para esclarecer um pouco melhor essa questão, né? Legal. Então, se a gente subiu aí, está aparecendo? Agora está carregando, carregou, Bob. Carregou, né? Carregou. Então, qual é a ideia? Como é que o ESG se aplica ao setor da construção, que é a sua pergunta, né? Uhum. O que acontece? O nosso setor, ele tem alto impacto ambiental, não é? Então, e a gente tem vários referenciais internacionais para o desenvolvimento sustentável dos nossos empreendimentos imobiliários. O caso das certificações, você tem selo LEED, selo AQUA, selo PROCEL, ED, UEL, FITUEL, né? Referenciais de certificação sustentável é que não faltam, isso nos ajuda. Por outro lado, a gente tem uma legislação, normas e resoluções que regulam as atividades do setor do ponto de vista ambiental, tá? Então, tem alto impacto ambiental, mas, ao mesmo tempo, a gente tem bons referenciais para nos orientar. A gente tem também um alto impacto social no nosso setor. É um dos setores que mais gera emprego e renda, com contratações de integrantes de diversos grupos subrepresentados, né? Que tem uma inclusão social forte. Assim, cada novo canteiro de obra, a gente aumenta as oportunidades de desenvolvimento econômico dessa população né, de baixa renda, mais desfavorecida e tal. E a gente tem uma cadeia produtiva composta por mais de 200 mil empresas no Brasil, com alta participação no PIB, é relevante a nossa participação. Então, a gente tem um impacto social grande. E a gente tem uma governança no setor, nas empresas, corporadoras, consultoras, desafiadora. A gente tem empresas com várias SPS, por exemplo, quando você lança os empreendimentos, exigindo governança em várias instâncias, desde do corporativo até a governança dos empreendimentos. Você vai ter sócios nesses empreendimentos, investidores, fundos, etc. E tal. Então, a governança é muito exigida e ela é complexa, né? Você tem cada SPE, um novo CNPJ, uma nova empresa. Tem que olhar essas empresas, tem que olhar a empresa como um todo. A gente tem riscos de toda a ordem, né? O setor muito ligado a riscos, que o nosso ciclo é muito longo. E a gente tem forte interação com o poder público, clientes e fornecedores exigindo compliance. E, muito importante, a necessidade de transparência e evidências de ética na condução da empresa e no desenvolvimento dos empreendimentos. E de elaboração de relatos para clientes, fornecedores, sociedade,
governo, investidores e financiadores. Então, nas três linhas, no ambiental, no social e na governança, isso impacta muito o nosso setor, né? Então, alguns exemplos, por exemplo, no ambiental, qual é agora olhando para o empreendimento, que preocupações eu vou ter de ESG? Na seleção do terreno, ver os impactos positivos e os adversos na fase que esse terreno vai implicar para a fase de construção, analisar características locais para garantir produtos coerentes com stakeholders, foco no impacto positivo do empreendimento, o que ele vai gerar de benefício, né, na cidade. Na área de desenvolvimento dos produtos imobiliários e dos projetos, soluções construtivas que potencializem os impactos positivos e mitiguem os negativos, especificação de materiais sustentáveis, considerando o ciclo de vida, previsão de reuso de água, adoção de métodos construtivos industrializados, instalações de sistemas eficientes de energia, toda uma preocupação em embarcar no produto imobiliário e nos projetos requisitos e estratégias sustentáveis para uma boa performance ao longo da vida útil. E na obra, né, vários aspectos que a gente pode olhar, causados pela operação de obra, né, por toda a cadeia de produtiva, emissão de poluentes e particulados, gestão de resíduos, uso de novo, soluções industrializadas, consumo de energia e água durante a obra, né, descartes adequados e legalizados são fundamentais de resíduos, cuidados com a biodiversidade local desde o início das atividades do canteiro e tal. E, finalmente, depois, no uso e operação e manutenção, é muito importante estabelecer processos para garantir a eficiência das tecnologias, manuais, vídeos, embarquei tecnologia para economizar água, para economizar energia. Como é que eu vou orientar ao longo da vida útil, lá dos 40, 50 anos, os usuários, as administradoras para isso, tá? Então, monitorar esses consumos, né? Fazer uma gestão da operação sustentável. Então, isso do ponto de vista ambiental. Alguns exemplos práticos de como fazer o ESG na dimensão ambiental. No social, né? Um ponto importante é a gente mapear os stakeholders, as partes interessadas no nosso negócio. Então, por exemplo, aqui tem um mapa de stakeholders para uma incorporadora construtora, né? Que vai começar lá com o cliente, acionistas, é outro stakeholder, investidores, poder público, projetistas, fornecedores de serviços, fornecedores de materiais, imobiliária, comunidades, vizinhança, organizações da sociedade civil, ONGs, né, que às vezes comunidades que são impactadas pelo seu empreendimento, parceiros, concorrentes. Então, mapear esses stakeholders e ver como é que você está se relacionando de forma ambiental, social e do ponto de vista da governança com esses stakeholders é fundamental, né? Tem toda a questão no social da diversidade, equidade e inclusão, que a gente tem que promover ambientes de inclusão, inclusão de gênero, inclusão racial, inclusão sexual, etc. e tal. Toda essa questão de diversidade é muito importante. Respeito aos direitos humanos, relações de trabalho, que podem ir além da legislação. Satisfação e engajamento dos colaboradores, que é um stakeholder muito importante, né? Disseminação de valores e princípios na cadeia de fornecedores, né, de todos os seus fornecedores, como é que você seleciona, como é que você monitora, será que seus fornecedores estão engajados do ponto de vista de responsabilidade social também, né? A gente vê que, às vezes, casos aí na mídia de que, bom, a consultora tal tem trabalho escravo, né, na história, é um fornecedor dela, mas ela tem que estar preocupada com isso. Relação social com a comunidade, muito importante também. E preocupação com o cliente, que é muito importante, né? Segurança, atendimento, satisfação, etc. E em governança, para finalizar, a aplicação na construção, primeiro ponto, a gente tem que, no ESG, incluir as questões ambientais e sociais na estratégia, em nossos processos de decisão e gestão da empresa,
Então, a identidade da empresa é muito importante. O propósito, a visão, os valores, os princípios, as políticas, os objetivos, todos eles passam a considerar essas dimensões ambientais, sociais e econômicas, né? Relacionamento entre os sócios é muito importante na governança, os conselhos de administração, consultivos, as auditorias externas, independentes, comitês, compliance, né, monitorar riscos, ver os conflitos de interesses, às vezes que você tem em várias instâncias. Então, é uma nova forma de pensar, uma forma mais arejada de se olhar isso, né? E ainda em governanças, políticas e mecanismos de anticorrupção, né? Cultura da integridade, mecanismos de indução ao comportamento ético, segurança de dados e etc. Então, acho que no caso de construção, no setor de construção, acho que a aplicação é meio nessa linha. É assim que nós estamos conduzindo os nossos processos de capacitação empresarial e consultoria, e as empresas estão navegando. Olha essas três dimensões, vê como que elas estão, né? Minha empresa está em relação a isso como? Que práticas ambientais eu tenho? Que práticas sociais eu já tenho de governança? O que falta para eu evoluir? Né? Aí você cria um referencial, vai buscar e aí vai implantando isso de forma paulatina. É importante dizer que o ESG, por exemplo, se eu estivesse falando assim, vamos fazer uma ISO 9000, uma ISO 14000, né, uma norma de desempenho, tal. Como é que aí você tem um referencial, uma norma que você vai seguindo, atendo esse requisito primeiro da norma, sim, o que eu tenho que fazer? Blá, blá, blá. Segundo, terceiro, quarto, quinto. No ESG, a gente não tem uma norma de referência. Isso é importante, né? Na verdade, a empresa vai dizer qual é a sua evolução e seu comprometimento ambiental, social e a sua governança. Não existe uma régua, essa aqui, todo mundo tem que fazer igual. Não. Ela vai se adequando à sua especificidade, ao seu negócio, e ela vai caminhando nessas três dimensões, né? Entendi. Ô, Bob, eu vejo que o ESG realmente é um assunto que as empresas estão olhando diferente, só que está totalmente atrelado à sustentabilidade, que a maioria das empresas já vem trabalhando muito tempo, ou dizem que vem trabalhando muito tempo, né? Mas como que ela se conecta com o ESG? Como que a sustentabilidade ela faz essa conexão? Olha, a conexão é direta, né? Porque ESG nós estamos falando de sustentabilidade. É que a sustentabilidade ela tem a dimensão ambiental, a sustentabilidade na sua dimensão social e a sustentabilidade econômica, né, da empresa e financeira. A gente tá, são três aspectos que você tem que olhar. Então, tudo é sustentabilidade hoje. O conceito é maior. Talvez você esteja falando da sustentabilidade mais do foco ambiental, né? Sim, voltado ao ambiental, isso mesmo. A conexão é direta, né? E nós tivemos uma evolução muito grande no Brasil nos últimos 14 anos, né? A sustentabilidade na ótica ambiental, ela caminhou muito forte no Brasil, né, nesses 14 anos. Você tem uma ideia, 14 anos atrás, por exemplo, o Brasil não tinha nenhum empreendimento certificado no selo LEED, por exemplo, que é o americano, não é? Hoje, o Brasil tem 700 empreendimentos certificados nesse modelo, e o Brasil já é o quinto país do mundo, olha que dado interessante, em certificação LEED. Ele só está atrás dos Estados Unidos, porque o selo é americano, do Canadá, da China, da Índia, e o quinto país é o Brasil. Então, a gente teve uma evolução muito forte nesse sentido. Aí, depois do selo LEED, vieram o selo francês, que é o AQUA, né?
veio ocupar um espaço importante também. Aí nós passamos a trabalhar também com a certificação não só de torres, empreendimentos residenciais, comerciais, hospitais, shoppings, galpões de logística, etc., como fomos para a área urbana. Então, a gente tem hoje certificações voltadas para cidades, para bairros planejados, para loteamentos, entendeu? Para empreendimentos de uso misto, olhando a infraestrutura urbana, né? Mobilidade, energia do bairro, smart cities, né? Isso evoluiu bastante. E agora, com a questão da pandemia, nós tivemos o quê? Uma ênfase na questão, porque todos esses referenciais, eles preocupavam muito com o quê? Eficiência energética, economia de água, qualidade do ar, né, gestão de resíduos, aspectos mais por aí. Com a pandemia, veio muito a preocupação da sustentabilidade focada em saúde e bem-estar, né? Então, como é que também o meu empreendimento, a minha edificação, ela é sustentável nesse aspecto, né? Ela contribui com a saúde do usuário, com o bem-estar desse usuário. Aí surgem novas certificações, né? Que é o WELL, FitWELL, que vão estar preocupados com o quê? Com qualidade de vida, com saúde e tal. Então, veja, esse movimento, ele cresce, se espraia bastante. Aí, além disso, além das certificações dos empreendimentos, a indústria de materiais passou a trabalhar muito com a questão de materiais sustentáveis. Hoje você já tem análise de ciclo de vida para materiais, né? Incorporação, pegada de medição da pegada de carbono e emissões que esses os materiais fazem, impacto na saúde que materiais podem causar. Então, a cadeia produtiva começa com os empreendimentos, torres, vai para o ambiente urbano, para a infraestrutura, vai para a indústria de materiais, e a gente hoje tem no Brasil um movimento muito forte pegando a cadeia produtiva toda, né? A indústria de equipamentos, na área de ar-condicionado, na área de componentes hidráulicos, a economia também se movimentou para fazer produzir equipamentos mais eficientes energeticamente, mais eficiência hídrica, né? Menos água consumida. Então, a gente tem um movimento muito forte de sustentabilidade no Brasil. E ele se enquadra totalmente na questão do ESG. A empresa que já pratica, já tem essas estratégias sustentáveis nos seus negócios, nos seus empreendimentos, nos seus projetos, nas suas obras, né, já está meio caminho andado para o ESG, né? Já está no caminho. Entendi. E você também tocou num assunto, Bob, sobre a pandemia, né? Como que a pandemia afetou a sustentabilidade na construção civil? Você vê que teve uma mudança na direção? Sim, ela teve o seguinte, porque por conta que na pandemia, por exemplo, home office foi uma prática, né? Até hoje tem sido uma, né? Continua a prática de se trabalhar, porque a gente se voltou muito para as nossas casas, né? Trabalhando em casa, etc. E aí você começou a ter uma série de percepções, por exemplo, conforto térmico, conforto lumínico, conforto acústico, né? Porque você trabalhar num ambiente de casa requer algumas premissas, algumas condições favoráveis para isso, né? Então, qualidade de vida, o fato de você ter contato com o exterior, você ter uma vista, né? De enxergar a natureza, enxergar o ambiente externo. Então, a questão de saúde, bem-estar e qualidade de vida, ela foi puxada, né, pela pandemia como preocupação, né? Então, essas questões. E aí surgem aqueles selos que eu falei de certificação, que é o WELL e o FitWELL, que são dois selos focados em saúde e bem-estar. Então, a pandemia, ela acelera essa questão da sustentabilidade.
assim como acelerou o ESG, né? Que veio na pandemia, veio a sustentabilidade é acelerada também, agora olhando saúde e bem-estar. Bob, o assunto é muito legal, né? Dá para passar o dia aqui falando, tem muita coisa para passar, a gente está tentando fazer um resumo aqui para que todo mundo possa entender, né? E que caminho tomar. E fale para mim, Bob, como que faz para que as empresas que estão nos assistindo aqui consigam entender e como faz para entrar nessa jornada, para fazer a aplicação, como que é feito isso hoje? Tá, como implantar, né? Então, eu estou agora, eu já sei o que é o ESG, como é que eu... Eu faço a implementação, isso, já entendi, sei o caminho, como que eu faço para poder implantar na minha empresa, entender um pouco melhor? Deixa eu compartilhar aqui um roteirinho, que eu acho que ajuda no nosso pensamento, na nossa resposta aqui, né? Então... Veja bem, então aqui, se a gente já falou disso, deixa eu pular um pouquinho aqui. Aqui, ó. Então, vamos pensar nesse assunto aqui, né? Implantação do sistema ESG. Essa é a questão, né? Então, o primeiro aspecto, se você é uma empresa aí que tá, pô, já sei o que é o ESG, assim, conceito, como é que eu entro nessa jornada, como você comentou, né? Qual o passo a passo? Como é que eu implanto isso na minha empresa? Né? Isso aí. Então, primeiro ponto fundamental, comprometimento e engajamento da alta administração. Isso é essencial, porque ESG ele vai estar totalmente ligado ao propósito e à estratégia da empresa. Está no DNA. Então, o comprometimento e engajamento da alta administração, ele é essencial. É uma ação corporativa patrocinada pela alta administração. Segundo, assim como a gente lá, por exemplo, na qualidade, precisa definir a política da qualidade. Mesma coisa. Qual é a política ESG da empresa? Quais os objetivos que ela tem em cada uma daquelas dimensões da governança, do ambiental e do social? Vou fazer primeiro um diagnóstico, né? Ó, tô assim, e aí o que eu quero? Ah, eu quero me comprometer nesse próximo ano a ter todos os meus empreendimentos com certificação, né? Ou quero ter, pelo menos, diretrizes sustentáveis para todos os empreendimentos, independente de certificação. Então, temos que ter objetivos, temos que ter metas, temos que ter indicadores para mensurar, né? Qual o meu grau de inclusão, de diversidade, por exemplo? Qual a minha política de diversidade na empresa? Eu posso ter uma meta para ampliar essa diversidade, um indicador para medir. Eu tenho que ter as diretrizes estratégicas e os requisitos que eu vou ter que atender. Essas três dimensões. Na governança, vamos pensar no caso de governança. Olha, eu tenho hoje, não tenho conselho de administração, porque eu sou uma empresa menor, então eu só tenho a diretoria. Eu tenho a diretoria e só tenho a gestão. Pô, será que eu posso colocar como método, pelo menos criar um conselho consultivo, né, para ter uma parte externa para fazer um contraponto? Bom, já é um passo. Ninguém obriga na governança você ter conselho de administração, mas você pode dar passos para evoluir. Bom, meu acordo de acionistas, ele é muito genérico, né? Bom, vamos melhorar esse acordo de acionistas? Puxa, não faço auditoria externa. Puta, vamos implementar, tem uma meta esse ano, a gente ter auditoria externa em tais processos, etc. e tal. Tá? Enfim, comprometimento, política com objetivos, metas, indicadores, diretrizes e requisitos. Isso é um ponto fundamental. E a metodologia de implantação. Primeiro, eu vou fazer o levantamento inicial, que é onde eu estou. Então, quais são as minhas práticas em relação à governança? Eu tenho essa, né? O que falam as boas práticas? Então, eu tenho 3 e as boas práticas falam em 8. Pô, então, eu estou 3 num referencial de 8. Faltam 5 aí, né? No ambiental,
Puta, eu tenho essa prática, essa prática, essa prática. Bom, as melhores referências falam em quê? É a mesma coisa, eu tenho 5 práticas implantadas e eu tenho 15, tá. Eu vou, e social a mesma coisa. Então eu monto o seguinte: onde eu estou? Qual é o meu diagnóstico? Qual é o meu levantamento inicial? Bom, aí eu vou fazer o seguinte: bom, onde eu quero chegar? Qual é o desenho do meu sistema SG? Você pode fazer isso período anual. Então, eu estou começando agora, daqui a um ano eu quero estar onde? Aí eu vou desenhar o seguinte: eu quero chegar aqui, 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 aqui. Tá? Aí eu vou ter um plano uma estratégia para eu chegar lá, né? Um conjunto de ações. Eu vou ter que ter indicadores de controle para essas ações que eu vou fazer, e eu vou ter um plano de ação para implementar. Então, aqui eu vou criar um grupo de trabalho, aqui eu vou contratar uma consultoria, aqui eu vou fazer uma implantação desse assunto aqui, e tal, entendeu? Vou buscar certificação, vou fazer capacitação em treinamento, em gestão ambiental de obras, enfim, um conjunto de ações até um plano. Aí você vai implementar esse sistema que você desenhou aqui no item 2, no passo 2, e vai monitorar os resultados e fazer ações corretivas e preventivas. Então, esse é o caminho das pedras. Não tem nada de misterioso, entendeu? E nada de, nossa, muito complexo, é só para só grandes empresas. Não é verdade. Né? Aí, como é que o CTE trata? Está tratando essa questão. A gente está trabalhando em programas de capacitação de empresas da construção em grupos. Então, a gente junta um grupo de empresa, 8 a 12, 8 participantes por empresa, para construtoras e incorporadoras. Nós começamos, agora estamos desenhando um para fabricantes de materiais. A gente tem, no mundo digital, oficinas, que são capacitação de todos os conteúdos sobre ESG. Né? São meio período, a cada 3 semanas que a gente faz, onde a gente passa conceitos, ferramentas, orientações, discussões e reflexões com o grupo, dinâmicas, palestras, cases, para orientar a jornada, né? A jornada ESG, e dar tarefa, lição de casa. Depois de cada oficina, a empresa tem que fazer aquela tarefa para evoluir na sua jornada. E a gente faz uma consultoria, acompanha, né? Em 8 reuniões de 4 horas, dá apoio individualizado para cada empresa, ajuda a fazer o diagnóstico, a montar o plano de ação, a desenvolver as tarefas e dar orientações específicas. Né? Então, só para vocês terem uma ideia, o conteúdo dessas oficinas, ela vai desde o desenvolvimento sustentável, a visão global, empresas e negócios ESG, onde nós estamos, partes interessadas, conceitos de governança, compromisso de estratégia SG, comportamento ético, gerenciamento de riscos, diversidade, equidade, inclusão, e depois a gente entra nos processos. Como é que é o SG, o que são empreendimentos SG? Como é que eu pratico SG na seleção do terreno, desenvolvimento do produto e do projeto, SG no lançamento, marketing e vendas, SG no processo de aquisição, suprimentos, né, de materiais e serviços, SG na obra, SG na entrega e uso de operação. E termina, no final, com monitoramento, controle e comunicação e discute os resultados, né? Como é que você relata. Tá? Para vocês terem uma ideia, hoje, que empresas estão nesse programa já? Né? Essas estão aqui, né? Você tem a Arca, Augusto Veloso, Brookfield, que é um fundo internacional, Condomínio, a Passarelli, a Batista Leal, a Cirela. Tá vendo? Só tem empresas desde capital aberto, a Zetec, que é de capital aberto, a Ingeform, a Ecovita, a Forcasa, Minha Casa Minha Vida, a Casa Amarela hoje, Gafisa, capital aberto, Gamaro, HM, Grupo Itaê, Moura do B, capital aberto, Omar Maxud, AOR, Parque Global, a Patrimar, Tec Energia, Porto Ferraz, PR Visani, a Rev3, uma empresa que acabou de ser constituída agora, Rocontec, que é só construtora, Roga, a 5, a Solid, a Tecnisa, capital aberto também, a Trisul também capital aberto, W e a Zari. Então, o que eu estou mostrando aqui? Você tem empresas de capital aberto,
Né? Você tem fundo aqui como a Brookfield e você tem empresas de porte pequeno e médio. Tá todos, ou seja, o ESG, ele não é assim, é para empresa grande, não. Para qualquer tipo de empresa, qualquer tamanho, consegue andar. Tá? O Bob, é muito legal ver, né, que a maioria dos clientes que você tem trabalhado também são os nossos clientes, né? Saber que essa parceria onde, com conhecimento, junto com uma solução que a Mega traz também, permite apoiar no ESG, né? Na parte de governança, na parte... Isso. Então, é muito legal esse conjunto e é muito bom ter você aqui conosco hoje falando sobre esse tema. Tá? A gente está até chegando no fim do tempo também aqui. Né? Eu só quero deixar duas mensagens aqui finais. Isso que é passar para você. Eu queria que você passasse uma mensagem, uma ou duas mensagens finais, para a gente poder... Vou deixar o QR Code aqui, dois, legal, para quem está assistindo, né? Se quiser bater a foto aqui, vai detalhar um pouco melhor o que é essa capacitação empresarial no sistema ESG, maior transparência para a construção. Então, um tempinho aqui para a galera, se quiser fotografar. E outro brinde que nós vamos deixar aqui, né, uma coisa positiva, legal, é um e-book que a gente escreveu, né, que dá esse roteiro, adote os princípios ESG na construção civil, saiba quais estratégias e ações implementar. Né? Você pode fotografar aqui, aí você baixa agora, baixa depois aí, e aí você tem esse e-book que detalha, a gente conversou aqui rapidamente, né, em 40 minutos, sim, o assunto dá para realizar. Né? E aqui estão meus contatos, né, de quem quiser aprofundar no assunto, bater papo, tirar dúvida, e compartilhar alguma experiência que tenha sobre o assunto, está aqui, roberto@cetec.com.br, etc. E tal. Então, vamos voltar aqui para o nosso... Bob, eu queria agradecer muito esse bate-papo nosso, foi muito, muito legal mesmo, foi muito rico, tem muita informação. Esse material também vai estar disponível depois, tá? Está sendo enviado o link para o pessoal que está participando aqui, então todo mundo pode entrar no link e rever a Semana da Construção. Tem os vídeos da semana toda com todos os participantes, tá? Todos os temas. E hoje também, quem quiser assistir novamente, vai estar lá, tá? Então o material também vai estar disponível. Eu queria novamente agradecê-lo, tá? De ter dado seu tempinho aí para passar muito conhecimento para todos aqui. Também é muito bom saber, igual eu falei, temos muitos clientes em comum, tá? É bom saber que com a solução da Sênior, né, com a hoje líder de mercado, como já falei para todos, consegue apoiar no ESG, tá? É muito bom saber que a maioria das empresas aqui estejam na Bolsa, empresas menores e empresas em desenvolvimento, tá? A gente consegue também, em qualquer tamanho, conseguir ajudá-las, tá? E, novamente, muito obrigado, Bob, pela sua participação. Quero agradecer a todos que participaram com a gente essa semana. Foi muito rico aqui, tá bom? Bob, um grande abraço e até a próxima aí. Tá obrigado, bom? Até a próxima e ficamos à disposição aí. Parabéns pela Sênior, pela iniciativa da Semana da Construção aí. Vamos que vamos. Legal, obrigado. Pessoal, no final aqui também tem o material, se vocês quiserem olhar, tem os nossos contatos na Mega e a gente aguarda o contato de vocês aí, tá bom? Grande abraço para todos aí. Tchau, tchau. Valeu, Bob. Tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau. Tchau.